Boa pessoal. Começamos mais um café com bonecos hoje. Recebendo ele finalmente. Marcelo Massoli com vocês. Marcelo, primeiro quero agradecer você aceitar o convite, tá? Quer dar um alô pra galera aí? Já temos uma galerinha assistindo a gente, hein! Não, boa noite a todos aí. Que eu agradeço o convite, na verdade. Sempre bom falar de, de bonequinhos, hominhos <laughs> e temos, ó, e toda semana, Bassolha, a galera manda um apelido pro Jarbas, ele é tipo um mascote. O um mascote do, do canal, porque, por ser gordinho, mas não é gordofobia, não, porque eu também sou gordo. Então o que eu recebi hoje o mais votado foi Jarba Júnior, o Leão Lobo do colecionismo. O... Aí é sacanagem, <laughs> Aí é sacanagem. Me chamaram de. Me chamaram de quê? De gay ou de fofoqueiro? Que eu não entendi. Os dois. <laughs> o Musamos ficou com o Adriano Galisteu e o Mateuzinho volta a ser o Renan Pise de novo, o pessoal insiste nisso, vamos lá pessoal deixa eu ver quem que tá aqui na live já já, já tem pergunta na, no chat pessoal, calma pessoal, a gente vai entrevistar o Bassoli também vai ter pergunta de área Studios, claro Rafael Guerra, Thiago Nunes Marcelo Bortolin Dijair Gleison, Ricardo Arnaldo Maria gente, deixa o like aí no vídeo deixa a sua pergunta pro Bassoli o que ele não puder responder, ele não vai responder, obviamente. E vamos lá, mousamos. Vamos lá, Jarbas, vamos lá, Mateuzinho. Como? Vai responder tudo, mano. Entrou <laughs> tudo. no mar, mergulha. Ó, é... o Bassoli não mandou vídeo da coleção, não teve como. A coleção dele tava em outro local por causa da quarentena. Então, nessa live, a gente não vai ter vídeo, <laughs> vídeo de coleção. Bassoli, tá conectado aí no celular? Já vou mandar a primeira pergunta, cara. Tô, tô vendo aqui. Já vou mandar a primeira pergunta para você de uma pessoa que gosta muito de você. Fez questão de mandar o vídeo, a gente fez o convite. Dá uma olhadinha. Pessoal do Café com Bonecos. Agradeço novamente aí pelo convite para participar. Uma pergunta aí pro Marcelo Bassoli. É, Bassoli. Percorremos um longo caminho até aqui, né? Lembra a primeira vez que a gente se encontrou lá na Pise ainda? E o assunto já era Motu lá atrás, anos atrás. Mas eu tenho uma pergunta capciosa para você, Bassoli. O que, que é melhor, o que toca mais o seu coração? Né? Será que é caverna do dragão? Será que é DC? Será que é Marvel? Ou, Ou. Será que é isso aqui, ó? Ah, será que é Motu? Hein? O que toca mais no seu coração? O que é mais nostálgico? E quando veremos Rimen e os do Universo pela Iron Studios? Um abraço a todos aí do Café com Bonecos. Bassole, abração pra você. Tchau, tchau. Grande um presila. cachorro. O Bassale tem um tempinho pra ouvir a pergunta, tem um delay. Continue mandando as, as perguntas aí que já já o negócio vai pegar fogo aqui, Bassoli vai responder tudo! E veremos E aí, Bassoli? Conhece esse cara? Tá sem áudio, hein? Tem que avisar ele que tá sem áudio. Sem áudio. Não, mas ele deve estar tá ouvindo ainda, aí. Ah, ele, ah, ele pode tá ser. ouvindo, ele tá ouvindo a pergunta ainda, pessoal. O delay é grande no começo. Enquanto isso, eu vou tomar um. Chimarrão? Chimarrão de paulista. Nem conta o que, que tem nessa caneca aqui. Caramba, a pergunta tá demorando pra chegar pro homem, hein? grande pernizila, hein <laughs> cara o... não tem nem dúvida Motu, cara, Motu Motu é vida mas, é, mas assim é... eu tenho um carinho muito grande por He-Man, os mestres do universo porque foi, eu, quando eu cresci nos anos 80 então os bonecos do, do He-Man ali eram o que a gente tinha para brincar e tal, antes de comandos em ação, eu não tinha comandos em ação nessa época, né eu fui ter um pouco depois. Eu Os primeiros bonecos assim que eu lembro de ter foram os bonecos do he E eu tenho um carinho muito grande. E uns dois anos atrás, eu estava lá na Limited Edition e tinha o, o Marcelo Materi, que é um amigo meu, que ele é desenhista de transformação e tudo mais. Ele estava vendendo a coleção dele inteira lá. Eu cheguei na loja no primeiro dia. E a loja estava abarrotada de, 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 de figuras e tal. E aí eu não, não, não resisti, eu saí comprando o Motu de tudo que era jeito lá, consegui os principais. Depois, se vocês quiserem, quando a quarentena acabar, eu faço um vídeo da, da coleção e mando pra vocês. Então o Motu é uma coisa que, que, que mexe muito comigo, é uma coleção mais nova assim que eu tô fazendo, eu tenho outras. Mas essa eu comecei faz uns dois anos aí e tô muito empolgado ainda. Você acha que você Apesar influenciou o gente... Pernizila? Você influenciou o é. Pernizila coleciona a colecionar Motu? Você acha isso? É, o contrário, ao contrário. Foi ao contrário? Que, o Pernizila. Inclusive, o Pernizila, é. ele, ele te, o Fisto, não sei se vocês conhecem o Motu, né? Conheço, Mas tem o, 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 personagem, o Fisto, ele não tinha. E nesse dia lá tava vendendo na Limited Edition, mas eu sabia que ele não tinha e eu não comprei. Eu reservei para mim. Caraca. Falei, ó, oh, Rodolfo, Rodolfo, segura para mim aí. Que eu vou pegar semana que vem. Aí eu avisei o Pernizila, falei, ó, oh, Pernizila, se você quiser, vai lá que tá lá. E aí eu falei, avisei o Rodolfo que era pra vender pro Pernizila. Então, cara, o Pernizila é um grande amigo meu, de, desse meio do colecionismo aí, que é uma parte legal que a gente tem que fazer as amizades, né? É verdade. E ele é um cara super bacana, tal, Sempre a gente sempre brinca aí, se diverte, cara. E... E falar de motor é muito bom. E a outra pergunta dele, que ele perguntou do quando a Iron Studios vai ter o Mestre do Universo. Opa, é primeira mão. Pá, hein? Eu, sou o primeiro, eu sou o primeiro cara que queria ter hoje. Já queria anunciar aqui no programa Mestre do Universo, mas infelizmente. É, é bom. Não depende da gente, cara. A gente está tentando com a licença, é da Matel, né? Então, vamos tentar. A gente não, par, não pararemos de tentar. E te falar, Tudo o é. Bassoli. A gente entrevistou aqui no canal, não sei se você viu Fabiano Coelho Ele desenha, ele é o, o escultor digital Da Prime One, da XM E a eu gente fez uma campanha Hashtag Fabiano na Iron Pra ele desenhar o he -Man. Então se você quiser depois de contato Hashtag Fabiano na Iron Eu Jarvão. tô com o portfólio do Fabiano viu? Eu tô com o portfólio do Fabiano Anda, Que pode. eu passei, inclusive O Thiago, Thiago Luzi, passei para ele e de repente se interessar. Ah, mas os caras cara, olha... os, os cara lá na Prime One ganham bem também. Eu não, não, não tem. <laughs> não, mas É difícil nós... tirar de lá, né? É difícil, é difícil tirar os caras, meu. Mas acho que não é nem questão Imagino. financeira, cara. É questão do. Imagina, o cara. Se é, se é, o, se o que orgulhoso. deu para perceber é que o cara teria um orgulho de ter feito algo para ah, é o Brasil. entendeu é Mas, Fábio, deixa eu te, te perguntar aqui, porque duas pessoas já tocaram nesse assunto aqui no chat é bem pertinente, nesse tempo de quarentena, a gente tem visto que a programação da televisão ela mudou, né? Tem menos esporte, mais programação dos anos 80. Então, recentemente na Band reestreou o Jaspion, os Changemans e o Giraia. E a galera tá louca aqui no chat perguntando se tem alguma previsão, se tem alguma notícia daquelas peças que era Dailon Jaspion e Giraia apresentados na CCXP de 2018. Não, cara, o, o cronograma, infelizmente, foi paralisado, né? Devido ao, ao vírus. É, então, nossa fábio Porque começou lá na China, tudo, né? Desde Sim. comecinho de janeiro. Então, eles não voltaram ainda. Estão voltando meio que agora, mas tá voltando mais ou menos, sabe? Então, é, tudo parou, cara. É, assim, é, é idealmente, era para estar tá chegando. Mas, agora... Eu, Assim, o que eu posso garantir para vocês é que as peças estão confirmadas, a gente vai ter o Jaspion, o Giray, o Dylan, não foram projetos cancelados, bem pelo contrário. Eles foram produzidos, estavam sendo produzidos. Agora a gente só precisa esperar e normalizar lá a questão lá da, da fábrica na China, para a gente poder trazer as peças aqui para o Brasil. E agora, como o problema está chegando para o Brasil, pode ser que. enfim é. Imprevisível ainda. Né? ainda mais, infelizmente. Bassole, tem tenho uma, um questionamento de muita gente aqui. É, a galera tá perguntando: pô, você colocou Bassoli Iron Studios, mas ele não era gerente da Pisitoys. A gente sabe que é praticamente a mesma família, o grupo de empresas ali, enfim. Oh, fam... Ah, tá. Grupo família de não. Família não. <laughs> família de empresas. Explica aí, Bassale. Você é da Pizzy, você é da Iron. Cotoboquinha, você é da onde, Bassole? Então, eu. <laughs> Eu sempre trabalhei pela pisitóis Na verdade, quando eu entrei na pisitóis a Iron não existia ainda, né? A Iron é, tinha parcerias ali com outras empresas para fazer os primeiros Ayrton Senna. Mas não tinha, a gente não tinha licença da Marvel, a gente não tinha nada ainda, né? E é, eu, eu sempre fui gerente comercial da Pisi. Mas nos últimos anos eu, eu assumi também o cargo de, de gerente comercial da Iron Studios, porque a Iron Studios deixou de ser uma empresa local. É, então a gente não vende só aqui para o Brasil, a gente vende para o mundo inteiro hoje. Então eu, eu lido, hoje em dia eu lido muito mais. A gente tem uma pessoa que entrou no meu lugar na Pisitóis, e, e eu cuido mais da Iron Studios mesmo, lidando com distribuição e. Os, os outros distribuidores do resto do mundo, aí, Estados Unidos, Itália, -geral, França, então, Alemanha. Então, Alemanha assim. Geral Iron Studios. Mas assim, como, como eu tô lá desde o começo e tal, eu participo de várias etapas do projeto, tanto que na Comic Con vocês me veem lá na no stand da Pisitos, né? Cuidando ali do, da venda dos exclusivos e tal. Isso daí sempre, sempre vai ser assim. Agora também eu tô pegando um pouco da parte do marketing da Iron Studios, então assim a gente faz de tudo lá, porque é muito bom trabalhar lá, cara e a gente, go a gente que gosta de colecionável o, o máximo que eu puder ajudar lá, eu tô, tô ajudando e uma dúvida minha você tomou banho no Formol? tô banho no Formol, tá falando aí é, por quê? <laughs> porque tem é a, a cara de novo, você tá lá desde o começo a cara sua é de vinte de e poucos anos eu tenho, eu tenho, eu tenho 37, cara Falei para vocês? Não, então. Nunca ninguém fala isso. Eu, eu tenho Não, não tem, não. Eu tenho tá 39, vai, vai, vai acabando comigo. Para com isso, pelo amor de Deus. imagina, imagina. Você tem 15, 15, você, 39, você tem 9, é tem... não é Porque aqui tá todo você mundo acabado. Garimpo, então. Eu, o Jarbas e o Musamos, começamos o canal. Todo mundo acabado. Chegou o Mateuzinho para dar uma luz melhor, mais novo. Aí chegou o Bassoli e o pessoal tá mais é. Mais louco. Então... Não, eu sou. Eu já falei para vocês aqui no particular, eu vou falar o vídeo, Eu sou semi lindo é que perto de vocês eu me destaco, né, mano? Vamos lá, pessoal. Então, ó, Mateuzinho, leu alguma pergunta aí pro Bassoli, Porque senão não vai dar tempo. Tem muita coisa, muito vídeo, muita muita coisa bacana não, acontecendo eu, eu, aí. Eu não vi uma pergunta. Eu vi uma reclamação e o Bassoli vai responder. Ei, a Luciana ei. Silva, a Luciana Silva que o, o próprio Penizila disse que ela é a Tainá do colecionismo. Ele tirou ela da Amazônia e trouxe ela pro colecionismo. Ela falou que motu é bucha. Motu é bucha ou motor é vida? Qual é a verdade? Quero ver. Ah, mas não tem. Pô, essa pergunta nem. A Luciana, está de brincadeira. Motor é vida. Motor é vida. <laughs> tem, tem, ó. A Luciana, inclusive, ela gosta de Buffy. A caça a Vampiros. Pra vocês terem noção do, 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 do gosto peculiar. Pergunta se tem documentário na Netflix sobre Buffy. Não tem, não tem. Mas Eu de gosto Mocos de Buff. Eu tenho oh. destaca da Buff, qual é o problema? Então, ó, já faz o contato aí já, meus com a Luciana, pra vocês trocarem ideia sobre Buff aí, porque. Os dois únicos colecionadores do Brasil. E vamos lá. Buxa né, é Buff, Buff é Buxa. Marcelão, pega Tem seu muita... celular aí pra ver a próxima pergunta. Se eu faço Silva mesmo, para dar tempo. Próxima pergunta. Beleza, eu vou deixar no mudo aqui o meu e vou ligar aqui o. Essa pergunta é sensacional, Boa. gente, olha. Fala, Marcelo. Beleza, querido? Minha, d... minha dúvida é bem direta. Por que, que a Aeron Studios não numera a maioria das peças, indo na contramão da indústria, que segue uma lógica bem, bem óbvia, que tudo que é numerado valoriza mais. Então é, eu fico com essa dúvida. Assim, eu e muitos colecionadores, por que, que a Aeron Studios não numera as peças 1-10, por exemplo? O que é numerado Valoriza mais Então é, Eu fico com essa dúvida Eu e Múcio Não numera as peças Um 10, por exemplo Boa pergunta, hein, Basílio. Boa Ótima pergunta ele, tá ele tá ouvindo a pergunta, gente, ainda Tá ouvindo a perguntinha, já já ele responde, tem um delay. E a pergunta é boa, hein? É uma curiosidade de muitos, na verdade. Muito boa. Mas, talvez, vamos ver o que que. O porquê? O Cristiano Oliveira já falou, diga não numerado. <laughs> Olha, tem umas perguntas boas aqui, tá? Não esquece daqui, por favor. Vamos e lá, gente. Do, do é o Léo. próximo. Bom a pergunta dele aqui, cara, é, Eduardo Temporão, é um abraço. Porque que a, gente, a gente numera todas as peças grandes, né? Então um, um para três, um para quatro, um para seis, é, um para um, as um para 20, se eu não me engano, a gente numera também, apesar de ser uma escala menor, as peças são maiores. A gente não numera as um para dez, é, o motivo é simples, na verdade, é uma estratégia comercial, né? é, Obviamente, vocês devem imaginar que tem os personagens mais populares tipo Iron Man a tiragem é muito maior do que um personagem é, sei lá vai a, a a Valkyria do Thor por exemplo sei lá então é, a gente não gostaria de fazer essa distinção né? a gente não gostaria que os colecionadores soubessem é, a, essa diferença Você, vocês imaginam que ela existe não sabe o tamanho por exemplo né e Assim, a gente. Isso, o que eu posso te dizer é assim, a gente estuda em algumas situações é, fazer tiragem numerada. Por exemplo, ah, vamos fazer tal personagem é, numerado. Vou, vou dar um exemplo. A gente pensou em fazer. Ah, vamos fazer o, o Iron Man instalando 3 mil peças, que é, eu te amo 3 mil vezes, né? Do, do filme. Só que a Marvel que era a licença não não permitiu. Ela falou oh, a gente não quer nada relacionado aos 3 mil. Eu não sei qual que é o problema, é, enfim. Mas a gente tinha pensado em fazer isso, por exemplo. A gente pode vir a fazer com outra em outra oportunidade uma outra figura e tal. Mas a gente não tem a intenção no momento de numerar. Eu sei que valoriza, eu sei que a galera gosta, mas a gente pensa em outras alternativas para deixar um pouco mais valioso um 10 que não seja numerar, justamente por essa estratégia mesmo, a gente não quer é, comercialmente para a gente, hoje não é interessante fazer essa, essa divulgação. Sensacional resposta, oh, antes do Jarbas começar as perguntas, Bassoli, eu recebi uma pergunta aqui do Rubens Andrade, do Zap, interessante, é curiosidade de muitos também. Ele perguntou, vocês acompanham, é... vocês acompanham, vocês têm o feedback da galera referente a peças, lançamentos. Às vezes chega uma peça, acho que ele quis dizer isso. Vocês lançam uma foto de uma peça, e a galera começa a ter uma crítica aqui, outra ali, vocês acompanham os grupos, Facebook, WhatsApp, escutam o colecionador, porque tem, tem muito nego que faz escarcéu Ah, eles não respondem, ai, não tem que. Mas tá ali comprando porque gosta, e a gente vê que às vezes tem. As melhorias tem, mas. Só reclama de tudo. É, pessoal, mas. Responde essa para a gente, Bassoni. Vocês acompanham esse feedback? Não, é, a, gente, a gente acompanha. A gente tem. Primeiro que a gente tem o, o pessoal de mídias sociais que acompanha para responder a maioria das perguntas. É, a gente tem o pessoal de atendimento do site, principalmente das lojas também, mas principalmente do site. A gente recebe. É, bastante críticas, elogios e tal. A galera costuma mandar bastante e-mail para a gente e em mídias sociais também. Então a gente recebe isso. Fora isso, eu particularmente acompanho vários grupos. É que eu não entro para responder, porque assim, não é a minha função responder é, o comentário lá. Eu gosto de saber sim, sim. o que está acontecendo, até para, se tem algum defeito, algum problema, reportar para o nosso time de produção para falar: ó, oh, pessoal, essa peça tem muito problema aqui. Ou, ou outras questões, então é, é isso que a gente faz. Eu, eu, eu costumo acompanhar, mas é, não, não costumo responder. Aí ah, também, às vezes, mesmo quando eu não acompanho, eu, eu tenho vários amigos que são colecionadores também, são desse mundo aí. Os caras me mandam no WhatsApp: Olha aqui, o que os caras estão falando e tal. Então, Frodo. A, as, coisas, as coisas costumam chegar na gente. O pessoal que trabalha na PISE também. Tem muita gente lá que, que é do, do. também fica nos grupos e tal, porque é colecionador. Não é que a gente tá nos grupos para espionar ninguém, não. A gente tá nos grupos que a gente coleciona também. Não, mas é bom então, pra, ter, pra ter a visão, pra ter o feedback, isso que você tá exato, falando. Exato, as, as informações elas sempre acabam chegando na gente. Mas assim, uma, é, em cima dessa pergunta, vamos dar um exemplo do Frodo. Eu não assisti, eu não conheço, mas a galera falou que tinha uma. Uma risca ali no meio da peça, eu acho que já tinham produzido, não dava para mudar. Esse tipo de. Eu não sei. Como, Esse... como que você não assistiu, Senhor dos Anéis? É isso que você tá me falando. Não, Harry Potter sim. Senhor Senhores Anéis, não. É, existe uma concorrência ali. Meu Deus, eu, eu Deus não Deus vou responder Deus essa Deus pergunta. Deus. Algu alguém que assistiu, me faça essa pergunta, então. Jarba, Júnior. Meu Deus. Alguém Deus. que assistiu aqui, pelo Jar... amor de Deus. O Jarba Júnior, vai lá, Jarba. Eu tô segurando meus cabelos pra eu não arrancar. Como é que o cara não assistiu o Senhor dos Anéis, meu amigo? Não, o Jarbas, você já arrancou, é o Jarbas, Bassoli, Jarbas não sabe o que é Jaspion e quer falar o quê? E ele é dos anos 80. O quê? O quê? Vamos lá. O Me respeite, é que é rapaz. Possível. Eu vi Jaspion na rede manchete. Eu vi Xuxa na manchete quando ela ainda era verde. Parece o um Hulk. Que ruim que era a imagem. Pera, pera um pouquinho, pera um pouquinho, gente. Opa, vai lá. Silêncio. Vamos aproveitar para ler aqui a pergunta da galera do, do chat. Eu vou, ah, eu, tô aí, só deixa eu só, Deixa eu só responder a pergunta. Tá. A, a questão do, do Frodo: ele tem uma linha na. Não era uma linha de molde, não era nada disso. Era uma, era uma, era uma costura que ele tem no, no, na jaqueta ou no, no, no colete, agora não me lembro bem. E ela acabou ficando muito forte no produto. Realmente ela ficou mais forte do que é, é na realidade, mas é uma linha que existe na roupa do personagem. Ela, ela não é um defeito de fabricação ou defeito de molde, nada, nada disso. Tá vendo seus haters todo mundo causando na peça, e todo mundo comprou. Todo mundo comprou. Jarba Júnior, tá, agora sua vez. É, é, ainda falando aí, rapidinho, ainda falando a respeito do Frodo, tá é, aquelas, o Frodo foi lançado em uma base que. A gente não consegue entender se é o topo dos ventos lá no primeiro filme ou se é o piso de Moria. Pode ser uma base volante, enfim. Eu tenho minhas teorias sobre isso. Como é que isso vai se encaixar? Mas o fato é que ele tá com o broche que é dado pela Galadriel para ele no segundo filme, salvo engano. Entendeu? E a base não condiz com aquele broche, ele não passa em nenhum lugar que tem aquela base depois daquele broche. Como a peça, ela é pensada, Basolé. Ela é pensada como um conceito, algo que lembre, mas não fique fixo, firme a um detalhe de se apegar a apenas um momento do filme. Tá vendo que ele quis humilhar, falar que conhece o filme, deu detalhes, né? É, não não é, é... falou aí tudo aí, até da barba Obrigado. do então é o diretor. O, o broche que o Frodo tá, ele realmente ele recebe no segundo filme, é, depois que ele sai da floresta de Lothlórien, né? Exato. A, a, a questão que no, no começo, quando a gente. Tanto que, se vocês forem perceber aí a, a diferença de lançamento e anúncio das peças, na primeira Comic Con a gente mostrou um Gandalf, que era um Gandalf deluxe, né? Que ele tá ali no, no condado, em frente à casa do, do Bilbo. E a gente mostrou o Frodo com, a, com os Nazgûl, né? A, a, aquela cena era uma cena conceito mesmo, como você falou, porque a gente não sabia ainda como ia se desenrolar essa linha, né? A gente não sabia se ela ia ser uma linha muito extensa, era um contrato novo, enfim. Então, o que a gente quis fazer ali com o Frodo foi colocar o máximo de detalhes nele possível para ele poder ser meio coringa mesmo, se o cara quiser botar ele depois, botar ele antes, enfim. A, a, tanto que a base, como você falou, a base ela também é meio coringa assim, ela serve ali no no Top, ela serviria em Moria, ela serve em Mordor, enfim ela é bem não é gen... genérica digamos assim né ela é que era justamente para a gente não situar ele num, num momento específico né essa perfeito. era a ideia ó, agora tá aqui, por exemplo, tá aqui ó para provar você... para vocês que eu vou assistir ah bom é tá aqui eu vou assistir depois bem, dessa humilhação bem. do Jarbas e do convidado <laughs> vamos para a próxima pergunta musamos lê uma perguntinha para o Eu sei que você tem suas dúvidas também Cara, a pergunta que eu vi aí e ainda é uma minha também porque eu vou querer esses sentinelas doido aí perguntaram sobre o noturno se ele vai fazer parte desse diorama Ótimo, e assim. o Colossus, tá na primeira foto um Colossus empurrando o sentinela e não falaram mais nada dele se essas duas peças vão fazer parte do diorama dos X-Men o... o Colossus vai, sim e, só que ele vai ser individual, né? A gente mudou um pouco o projeto. Era meio aquilo que a gente estava falando antes do, do Frodo, por exemplo. A gente começa um conceito e a gente vai evoluindo nisso. E conforme vai recebendo feedback dos colecionadores, a gente vai repensando e tal. Né? É, a gente não é cabeça dura, não, ó, vamos. Olha que legal. Teimoso, situação, nem nada. Gente. Às vezes a gente precisa mudar o projeto. Então a gente resolveu. Se eu não me engano a gente tirou o Colossus e adicionou a Psylocke é, Se eu não me engano ela não estava no conceito inicial. Eu não me recordo agora, para ser sincero. Mas foi isso que a gente fez. Mas o Colossus ele vai vir, não agora, ele vai vir mais para frente é, de forma individual aí. E a outra, ah, e o noturno, né? O noturno, cara, é, ele tem algum problema de licença que eu não sei te dizer qual que é. Mas a gente quer fazer, mas não tem planejamento ainda sobre isso. Sem Opa, eu que... Pode... Né? Pode falar, Mateuzinho. O Opa, se o um Noturno tiver problema de licença e não conseguir fazer ele, faz algum pedaço da, da sentinela, uma fumaça, <laughs> a gente faz de. de... Fala que ele estava tá se teletransportando. Uma coisa que eu posso falar para vocês só é, pra é a fumaça, que a gente por tem. Por o... A gente tem o conceito dele pronto. É só eles darem um ok. Eu quero ver em box, hein? É, e, e é interessante que é uma questão familiar ali, né? Porque o Noturno, o Kurt Wagner, ele é filho da própria Mística, que acabou de ser lançada. Então... É, é. Eu não entendo como é que os caras conseguem separar a licença, gente. É uma coisa assim... eu ah, mas separa... Separa que esse lance de filme, esse lance de que a Marvel teve que vender os personagens por conta de problema financeiro lá atrás, dividiu muita coisa, aí... Ele foi na, na base de um... Aí foi... Aí dividiu tudo. Eu acho é, que é isso. É, Deixa é, é, pode ser isso. Pode ser Pode ser que isso. Eles têm, dar outra pergunta aí. Basso, olha... No diorama das sentinelas, a gente tem ali três sentinelas estão sendo combatidas por a maioria de heróis e alguns vilões, como, por exemplo, Magneto ou a própria Mística, que fica ali pulando para um lado e para o ah, outro de acordo com o interesse dela. É, existe alguma possibilidade da Iron, e aí eu queria saber a questão de licença, da Iron lançar separadamente para quem está comprando os personagens assim individuais, no caso. Ela colocar outros vilões dentro da, da dessa licença e vender separado para a pessoa montar em casa do jeito que ela preferir, como por exemplo alguns vilões como Groucho, Blob, Omega Red, alguns que são icônicos também do desenho e que a gente está sentindo falta. Porque, por exemplo, o, o Omega Red bate de frente com Colossos. Tem uma história fantástica. Então, existe essa possibilidade? Como é que funciona isso? Então, o conceito, até para é. explicar aí para todo mundo, o, o conceito ele é basicamente. Não é que as sentinelas estão atacando a mansão. É o um Magneto é. controlando as lá. sentinelas. Elas estão, vamos dizer assim. É, elas não estão elas não sendo comandadas pelo Bolívar Trask, entendeu? Elas estão nas mãos do Magneto ali, ele que está mexendo os, o marionete ali, entendeu? É como se, se elas fossem marionetes do Magneto. Então, e, todos os vilões que a gente colocar ali, eles vão estar tá atacando. E a nossa ideia é justamente essa que você falou: é poder possibilitar o colecionador que está comprando individualmente, ou até o cara que está fazendo o set completo, enfim soltar personagens individuais para fazer parte desse grande, desse grande conjunto aí de X-Men, cara. Então, assim, por exemplo, o que eu posso confirmar para vocês que quem foi lá na CCXP, no nosso painel da Iron pôde ver. O Blob Piro. tá confirmado. O Piro tá confirmado. Né? Piro. A Emma Frost tá confirmada. Então a gente tem vários vilões aí que... O próprio, o próprio Omega, né? o Omega Red, o Samurai de Prata, Isso. todos eles estão naquele conceito lá, cara. Não tem, assim, pode ter gente mais fã do que eu de, no mundo de X-Men, mas é, aliás usamos, pode hein? ter gente igual, mas mais fã do que eu não tem. Então Caramba. assim, X-Men não é nem que eu conheço, assim. Eu não vou confessar para vocês que eu parei de ler faz um tempo as histórias, mas eu sou muito fã, eu adoro X-Men. É, para mim é, a equipe, a melhor equipe dos quadrinhos e, enfim, eu tenho muito Sem carinho Show de bola, Acho Basso... que todo mundo que todo mundo que leu quadrinho nos anos 90 aí tem isso. Então, X-Men, cara, é uma coisa que a gente tá gostando muito de fazer e até adiantando uma resposta, se vocês forem me perguntar qual que é o projeto favorito da Iron, meu é esse projeto das Sentinelas aí. Sensacional. O é... Bassora, Bassolli... deixa deixa rapidinho, Jarbas, que eu tenho muita pergunta aqui. Muito vídeo tem, e dar um abraço pra galera do chat aqui também, que. O pessoal tá me criticando por causa do Senhor dos Anéis. Eu assistir hoje, todos, todos. figuraça tava falando chu, <laughs> chupa e mamama, não. eu não sei não o que, vai que... Não. <laughs> Eu quase eu quase desconectei aqui, eu só nos conectei em respeito aí aos, aos outros que assistiram. Não, mas o Jarbas não assistiu o é. Caspion, então tá, tá lá e cá. Emerson Cassiano, <laughs> Kleber, Alanteles, o Tanner, tem muita pergunta, acho que o Jarbas e o Mateuzinho estão separando, o Fran Welton. Tá perguntando se a Iron conseguir a licença do Mutu? Ah, esquece o Butu, é a vida, mas esquece. Tem muita coisa ainda pra gente falar aqui hoje. Bassoli Mas o oi. Essa pergunta do Fran é, que eu separei aqui, ela é interessante. É. Ou eu faço ela agora, ou você manda aí, depois eu faço ela, mas ela é De interessante. Deixa eu mandar aqui uma. O que acontece, Bassoli? A gente tem um quadro no programa e acho que deu uma travadinha, hein? Pra variar. Deu uma travadinha na live, mas vai voltar. Tão me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Oh, mas a live travou mesmo. A live deu uma travadinha, né, cara? Muita informação. Mas isso aí tá acontecendo geral, viu? Hoje o Diego HDM fez uma live e eu não sei, ele falou lá que tá acontecendo alguma coisa devido a esse problema do Corano. Sério mesmo, tem ligação que mexeu com as internet. É né? muita gente fazendo live ao mesmo tempo, né? É, falou... é, muita, é muita banda consumida, né? É, ele explicou o que tava acontecendo e travou mesmo, hein? Travou, o pessoal tá falando que a voz tá ouvindo tudo. A voz está ouvindo. O áudio tá ok. O áudio tá ok, to, então. O áudio tá bem, ó, pelo menos. Peraí, aí, isso aí sabe o que que é? É do Zoom, Jarbas. É do Zoom. Do programa não Zoom. É, mas mas o Diego HDM usa, usa zoom? Não, tô falando da tra... travar a tela é o zoom. Aqui, ó. Isso é uma outra hipótese, entendeu? Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui. Travou com o Marcelo eu rindo. Todo mundo não, rindo. Quero. Travou com todo mundo rindo. Pera aí. É mesmo, só o Jabas tá É o Jarbas. Jarbas É o mal da... É, o Jarbas é o mal humorado e... e pegou. Claro, estão falando perjuros sobre a minha pessoa, dizendo que eu não assisti já, quando já se viu isso. Pessoal, por enquanto, vamos por áudio, eu tô arrumando aqui. O Mateuzinho, aproveita, pode mandar pergunta pra ele, Mateuzinho. O pessoal tá ouvindo, então vamos Legal. por áudio enquanto eu tô corrijo aqui. Show. O Fran, ele fez a pergunta que o leu, que é falando do Motu né? Se ele acha que vai vir Motu 1 para 10 e se ele teria escala maior eu vou pegar essa, essa pergunta do Fran e vou dar uma, uma formulada. Geralmente, essa, essas peças que a gente tem aí de nostalgia, Motu, que ainda não saiu, mas aí tem Thundercats, tem também o Caverna do Dragão. Essas peças elas saem um set legal, saíram agora recentemente, e vão sair como Thundercats. Mas e peças maiores? Um 6. Tem planos para essas peças? Um 6? Um 6 estátua, né? Você diz estátua. Então, assim, a gente sempre começa com 10, porque um 10 é o nosso carro-chefe. Ele atinge um, um, um número muito maior de, de, de colecionadores, né? Felizmente, é uma escala que a gente populariza, conseguiu popularizar no mercado, não é uma escala tão, né, a galera, tem muita gente que eu vejo que migrou das peças maiores para as menores, que consegue montar um set completo, então você imagina... Eu vou soltar um set de, de Caverna do Dragão 1 para 4, 1 para 6, é uma coisa que ficaram muito cara, né? E a nossa ideia, assim, eu, eu sei que as peças 10 já não são baratas, né? Principalmente aqui no Brasil. Então, é, a gente sempre pensa em fazer um 10 para testar a força da licença. né? E aí sim partir para pra, pra voos maiores aí, em escalas maiores. Boa. Mas, a princípio, a gente não pensa né, por enquanto nessas daí que vocês citaram, até porque elas são licenças diferentes, é, são contratos diferentes. Né? Então, quando a gente faz um contrato, a gente faz para determinada escala. É, então, se a gente quiser fazer uma outra escala, tem que fazer um outro contrato e tal. Então, por enquanto, são um 10. Ó, deixa eu explicar aqui. A gente está ao vivo e problemas acontecem ao vivo. Jarbas, é o próprio Zoom. Tem um limite e acho que a gente assinou o Zoom, mas não, não completou, ele bloqueou, só deixou por áudio agora. Acho que a gente tem, teria que desligar e voltar para aparecer a imagem. Entendeu? Ela falou que o áudio está ótimo. O tá, áudio tá sai. Áudio. Áudio então, tá... deixa o papel de parede na live para gente não perder esse, essa continuação e a gente termina, encerra o zoom e inicia de, inicia de novo. Isso, tem que encerrar o zoom e voltar novamente a ligação. Coisa de. Pessoal, coisa de. Dois minutinhos, a gente já volta com imagem e áudio. Agora vai sair imagem e áudio. Um minutinho. Beleza, o vamos o lá. Não pagou vai daí, galera. <laughs> Vou desligar, tá? E aí retoma. Beleza, voltamos aqui. Deixa eu ver se. estou ouvindo bem, tô ouvindo bem. Se eu consigo colocar. Opa, tá lá. Ô, o... Basalho, a gente tá no ar de novo. <laughs> Na verdade, não Legal. saiu. Basalha, a gente tem um quadro no nosso programa. Que a... Na verdade, é outra live agora, né? Lá não, no... não é a mesma live. Não é mesmo. a mesma live. É a mesma Na live. Mesma, mesma live. Nós temos um quadro. Ao vivo assim. Pô, certo. Nós temos. Eu só estou reconfigurando aqui o tamanho, enfim. A gente tem um quadro no programa, Bassório, que chama A Pior Pergunta do Mundo. Não sei se você viu. <laughs> que é o Léo Provolone que envia pra gente. Então pega seu celular, acompanha aí, porque a pior pergunta do mundo. Vai! <music> Eu tô aqui pra deixar claro, tá ok? Que o grupo de risco são colecionadores de Mutu, pô. E Marvel Legends. Alguns vão ter que morrer mesmo, pô. Vê, acabou, chega de moleza. Eu queria que o meu amigo, uma sorte, que eu pedi pra ele parar de andar com o Jovem Ned. É tudo comunista. Olha lá, o nome é sujeito, olha o nome é sujeito. Jovem Ned. Todo jovem é comunista. Todo mundo sabe, pô. Queria saber que o dia que o Iron, o Iron Studios, vai abrir porque eu quero comprar minhas arminhas lá, tá ok? <risos> <risos> Ai, esse Léo é doido, cara. Esse Léo é doido! Lá que não travou de novo não. O pessoal tá pedindo para o Volone na Iron, hein? Ó, tem uma pergunta boa aqui do 86 José Neto, hein? <laughs> e aí, Bassoli ah, Eu quero dizer que Motuna é grupo de risco porque tem histórico de atleta. É só isso que eu quero dizer. <risos> <risos> Ó, o pessoal entrando em política. É, <laughs> Bassoli. Olha, galera, aqui tem uma pergunta que eu vi aqui, muito interessante, do José Neto. A, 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 aliás, o Bassoli, que ano, hein, cara? Problema com a Hacuten, agora Nossa. o coro coronavírus. Que fase, hein, cara? Meu Deus. Eu, ta, eu, eu tava pensando nisso. Quando quando começa a, a gente chegar em dezembro, né, dia 20 e tal, a galera começa, ah, vem logo próximo ano, né? Chega de 2019... Que ano. O próximo ano, aí, ele veio, ele veio. Dá, dá até medo de o ano novo tem, agora. Tem que ser... parar com isso, tem que parar com isso, porque todo ano é isso. Ah, todo ano é nossa, o fim do ano, chega desse ano, não aguento mais, eu quero o próximo. O próximo é sempre pior. Tá sendo né? pior, é. tá... Então, porra, vamos, vamos tentar aceitar o ano que veio. E quando chegar o próximo, a gente vê. Mas, cara, infelizmente a gente teve esse problema forte aí da Rakuten, da né? É um calote gigante. Não foi só a gente, infelizmente. Várias outras empresas tiveram esse, esse problema, né? Foi uma picaretagem é, global aí. Não tenho nem palavras para dizer. e Mas, assim, fora isso, agora entrou a, a questão do vírus, que aí já é um problema muito maior, porque envolve saúde, morte, né? Que é uma coisa... Isso sim, super, super grave, super séria. Então, mas a gente está aí, a gente continua é, desenvolvendo as estátuas, né? A gente continua produzindo. É, a China agora está voltando aos poucos lá, então a produção vai ser retomada. É, parou um tempo, mas também tem coisas que ficaram lá paradas para vir. Então, quando o Brasil Puder retomar, a gente vai imediatamente já tentar retomar também. A gente já está com o novo site. A gente já está aproveitando esse período parado aí para desenvolver o site é ainda melhor. Então a gente não pode parar, cara. A gente tem que continuar batalhando aí porque, assim, a parte mais difícil a gente já fez, que é era criar uma empresa de colecionáveis de alto nível aqui no Brasil. Então, isso foi a parte mais difícil. Agora, o resto a gente tem que batalhar todo dia mesmo. Parece clichê, mas é verdade. Todo dia a gente está aí é, lutando a alta do dólar, enfim, é, é, é tudo, né, cara? É, não está fácil, mas os colecionadores são fiéis, né, Vassório? Você vê que está todo mundo ali antenado, reservando. Eu acho isso bacana. É, cara, porque eu acho que o colecionador ele sabe que a gente faz. Eu sei que a gente recebe críticas também, mas a parte de elogios ela é bem grande também, né? Sim, sim. E, e no fundo eu sei que a galera sabe que a gente faz de, de coração essa parada, entendeu? Não é uma. Não, não, a gente não, não. Lógico que é tudo, toda empresa para ganhar dinheiro, lógico. mas a gente poderia estar tá fazendo um amor, outras coisas. Ali, tem, tem um amor ali no meio. Exato. São de pessoas Dá muito que trabalho gostam. fazer o que a gente faz, né? Dá muito trabalho fazer o que a gente faz. E a gente faz com, com muita, muita vontade. E tem uma pergunta aqui do 89 José Neto, interessante. Devido a todos esses problemas. Que aconteceram, vai ter promoção no aniversário da Iron esse ano? Essa promoção, <laughs> essa promoção é falada, hein? É. Bom, precisa ver se vai dar tempo, se vai sobrar produto, porque a gente tá sem receber nada já faz um tempo, né? Faz um mês, eu acho. E, e a gente continua vendendo, né? O estoque tá, tá diminuindo. Então, vamos ver. Mas alguma coisa de aniversário com certeza a gente vai fazer. A gente não vai deixar passar batido, não. As promoções da Iron são promoções. De verdade, mesmo, de verdade, do aniversário da Iron. De Tem ver... Black Fraud não lá na Iron, não. Não, realmente é bom Vamos lá deixar o Jarbas, e o Mateuzinho aqui cuidam do chat, o musamos mandar a pergunta da galera, um abraço para todo mundo que tá aí no chat. Tem muita gente, não dá para ler todo mundo. Um abraço, deixa o seu like do vídeo. É... Pra... Vai, Jarbão. o Lobo. É. <laughs> é... Bassolli, a gente que passeou lá pela CCXP desse ano de 2019, a gente pôde ver algumas peças de Senhor dos Anéis. Aquela continuação ali do Gendalf, do Frodo, do, do Nazgûl. E tinha lá as um dez, Gimli. Era Legolas, Gimli, Legolas e o... Gollum. E o... Gollum. Gollum, isso. É, a gente viu que a Iron trouxe, assim como no Jurassic Park, as peças para uma um Que seria o Nazgûl, o, o Lich King, em cima lá do dragão. Existe a possibilidade de ser feito isso dentro do Caverna do Dragão e vi um Tiamat, por exemplo? Aí eu teria que, assim, eu teria que ver a licença é, para poder responder isso para você. Mas é o que eu posso dizer para vocês é que toda essa escala 1.20 20 é uma escala que a gente está considerando em todas as nossas licenças. Então é, onde tiver um personagem que é muito grande, que ficaria inviável fazer um 10, a gente pode trabalhar nessa escala 1 para 20. Então, por exemplo, um Dylon aí que a gente fez, ele é 1 para 20, né? Então, o próprio Br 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 Brachiosauro do Jurassic Park, esse, o Felbeast aí do, do Senhor dos Anéis. Então, por exemplo, o Tiamat é, seria uma opção. Né? Enfim, a gente considera essa escala para todos agora. É, ela pode pintar aí para qualquer licença. A gente só precisa realmente começar a desenvolver e aprovar isso. Por enquanto, não temos nada. Cara, incrível. Entendi. Tem a pergunta de um grande amigo seu aqui também: Matheus, Musamos e o Jarbas. Pode separar as perguntas? Hoje eu acho que automaticamente Sim. vai esticar um pouquinho mais, se o Bassoli nos permitir. Tem muita pergunta para eu vou soltar uma de, uma de um grande amigo seu. Ele, esse fez questão mesmo e mandou e falou até por escrito que ele te ama. Vai! Fala Bassoli, beleza? Cara, perguntinha para você: Queria saber por que você gosta tanto de Lego e qual foi o primeiro Lego da sua coleção? Responde aí pra galera, Grande Rodolfo Limited Edition Balesteiro. Abraço, Rodolfão! Cara, o, o Rodolfo é um amigaço meu de anos aí. Eu conheço ele. Eu fui na inauguração da Limited Edition em Caraca. 2009, cara. 2009, aí, vai para 11 anos. É, nem, nem conhecia a Pise, não conhecia o Renan, não conhecia nada. Eu conhecia. É, a gente colecionava Clothmith, né? Cavaleiros. E o, a gente se conhecia ali no Fórum. E o Rodolfo colocou lá que ia abrir a inaugurar uma loja e eu apareci lá e desde então a gente é super amigo a gente várias várias histórias boas aí um grande abraço aí para você Rodolfão. doutor Rodolfo então é o seguinte <laughs> Lego Lego é uma paixão minha de desde que eu era moleque mesmo criança e eu não vou lembrar, eu, eu lembro, o primeiro Lego que eu tive na vida foi, era um balde, era aqueles baldes que vinham um monte de peças, era um balde azul, era, eu não vou lembrar o nome. É, que vinha peça e um manual para montar algumas coisas, mas a ideia era você montar o que você queria, né? O que ah, você quisesse. É um classicão, cara. Eu sei qual que é. é esse, né? Era um balde azul. É, é isso que eu, o balde azul eu tenho até hoje e as peças também, enfim. Eu, todos os legos que eu tenho, que eu tive, eu ainda tenho numa caixa lá. E em 99, quando a Lego pegou a licença da de Star Wars, eu aí a, começou a parte de colecionar Lego mesmo pra mim. Antes eu tinha para brincar, né? Eu e meu irmão, que, era mais, que é mais novo que eu. E aí eu comprei, era um Lego que era era um duelo, era o Darth Mall, o Qui-Gon e vinha o Jar Jar Binks, se eu não me engano. Posso estar tá falando besteira, desse. mas se eu não me engano, era esse set, era um set pequeno. E desde então já faz aí mais de 20 anos que eu tenho, eu tenho uma coleção bem grande de Lego Star Wars bem grande mesmo depois eu mando o um vídeo aí para vocês acho que eu tenho até no celular um vídeo depois eu eu se eu, se eu achar aqui eu mando para vocês é, mas é, é a minha coleção mais querida assim é a maior coleção que eu tenho e aqui é a mais querida porque é uma coisa que eu brincava minha eu, aí passou para ser uma coleção minhas filhas hoje brincam de Lego, eu, eu dei Lego para elas, já, elas já tem Lego. Ligado, hein? Então é, é o melhor brinquedo do mundo, para mim. E acompanha os novos lançamentos ainda? Ou. Sim, sim, inclusive, eu, esses dias eu fiquei maluco aí, que a Lego anunciou o set do Mandalorian, que vem a nave, o Mandalorian, o BB Yoda e, e G11 sensacional, já já tá na minha lista de, de, de desejos. Show de bola. Mateuzinho? E... Pode falar, Jarbas, também. Esse Lego aí dos baldes tinha várias cores, na verdade, né? Era o Lego System. Isso. Exatamente. Oh, aí só, o que eu tinha era esse balde azul aí. E montava uma casinha e tal. Tinha... Vinha tinha uma sequinha. minifigura só. Era uma minifigura só que vinha... E aí, depois eu fui comprando. Na época tinha Lego Pirata, Lego Medieval. Agora eles estão relançando. Eu tava, eu acompanho bastante Lego e fiz parte de grupo, fui em exposições. É, sempre que eu viajo, tem uma loja da Lego, eu vou vou visitar. É uma coisa que eu gosto muito. Vamos lá, Matheus. A Mateusinho. Disney, para você, é o paraíso, né? Porque a Disney tem até. Lego dentro do lago, Lego dentro de tudo quanto é canto, né? A Disney é, foda, a Disney é Lego tem, Lego. tem uma loja, tem uma loja lá em, em Los Angeles, lá na, na, na Disney da Califórnia, que é uma loja, ela é fora do parque, né? Que é uma tem um dragão, é incrível. Essa loja acho que é a melhor loja de Lego que eu já fui e sempre que eu vou lá eu compro alguma coisinha tal para não, não passar batido. E eu, e eu tenho, tenho dois O Parque da Lego, verdade, também tem. É, por eu, esse eu nunca fui, infelizmente eu nunca fui, não conheço. Eu tenho duas perguntinhas aqui, na verdade são três, mas uma eu vou juntar e a outra eu faço depois e você responde. O Ricardo, eles, é, ele ele, ele, ele mans e o Fran O Ricardo ele perguntou sobre várias franquias se vai ter. Eu achei uma interessante aqui e aí juntando com a do Fran é o seguinte, sobre vilões, vilões. A gente tem o set, por exemplo, do Chapolin, saiu o Chapolin aí. Vai vir vilões do Chapolin, Alma Negra, Quase Nada, vai vir essa parte aí. E Nossa. também, juntando com isso, vai ter um Munra tão incrível, tão bem feito, quanto tem o, o Vingador no Caverna do Dragão? Vai vir uma peça assim que vai chamar a atenção, assim? Bom. Falando do Monra, a gente está desenvolvendo ele já, obviamente. Vocês devem imaginar, né? Inclusive eu queria aproveitar aqui Opa! fazer um, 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 um apelo/barra pedido, é, a, a nossa vontade lá é fazer todo mundo, cara: é Simiano, escamoso, chacal, chacal Sim, entendeu? É só Boa. que para a gente poder fazer esses personagens menos populares a venda do, dos, dos Thundercats precisa ser grande. Então, por exemplo, tem até os outros Thundercats, né? Das, das outras temporadas. Pumira. Ah, mas enfim. não tenha medo, não, Bassolli. Tá. Existe o medo. Existe. Thundercats um medo. pode ter medo, mano. Nós o que eu quero tem... dizer é que depende, vai depender muito da resposta do. Que a gente já tá eu tendo ela certo. positiva. Ela já tá vindo muito bem aí o retorno de vocês. Então, em vendas também, não é só a gostar todo mundo gosta, né? Mas comprar que é o grande lance. Então a nossa ideia é fazer isso sim, como um Morra também, fazer uma peça excepcional. É lógico que ele não tem um cavalo igual o Vingador, né? Então, é. mas fica é... de só faz o Monra na múmia pequenininha igual o Shazam e o Monra gigantão atrás. Matou. Exatamente. Ou como o Homem de Ferro que foi feito para CC XP, que era exclusivo, que era o Domingo de Ferro do primeiro filme, Tony Stark uhum. e a Mark 1 atrás. E se eu não que quiser é... ficar muito. Se eu não quiser Nesse ficar muito caro, se eu não quiser ficar muito caro por ser duas peças, faz um Monra grandão, bonitão, e faz um aquele caixão que ele sai quando ele vai se transformar. O caixão, né? O sarcófago, rapaz. O sarcófago, o sarcófago. O Tem, chão, um, tem uma curiosidade da aqui, ó. Bassóli, a galera tá perguntando aqui no grupo do Zap. Quando vocês olham, por exemplo, o Gavião lá da CCXP e o Duende Verde, nego pedindo 1.500 no mercado informal aí, 1.700, vocês falam, puta que pariu! Ou vocês, vocês. Vocês acompanham isso também? Vocês falam, caramba, tá lendo tudo isso. É, dá aquele sentimento, pô, legal, cara. A peça entrou no gosto da galera. É reconhecida até porque essas peças, até hoje a galera briga por ela. O Gavião, né, Jarvas? E o Duende Verde. Hum. É, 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 normalmente as peças da DC, né? Elas, é, elas é DC. acabam o, o Gavião, o, o porcão, Aquaman. nosso querido kilowatt, né? que os caras Aquaman. chamavam lá, eu quero o porcão, o cara nem sabia qual que era. É, eu tô vendo aí, ó, o Aquaman. Legal, legal. Então, cara, a gente assim. É, o mercado ele é livre né então você colecionador você foi lá comprou você pode vender quando você quiser a gente fica muito feliz de saber que que não que está sendo cobrado milhões pela peça porque a gente não ganha nada com isso né mas a gente fica feliz de saber que a peça teve procura que a galera gostou do resultado final e, e se dispõe a pagar um preço tão alto assim para ter uma peça nossa, é um elogio pra gente, assim. Pô, o cara tá disposto a pagar, sei lá, mil reais, mil e quinhentos reais num produto que originalmente foi lançado a 400, 500 reais. É, isso diz muito sobre o produto, né? Um produto que a galera se interessa e se importa. Isso é mais importante quando a gente faz um produto. É, é, e isso que é o legal de trabalhar com colecionável, né? Você se se trabalha na Coca-Cola, beleza, a galera gosta de Coca-Cola, é uma delícia e tal. Mas não, o, o, o colecionador diário é um cara apaixonado pelo, pelo produto, pelas estátuas, pelos personagens. Isso, isso é, muito, é, é muito gratificante. E dentro disso, só cortando o pessoal para fazer uma pergunta rapidinho, o Hélio me mandou uma pergunta, foi até no WhatsApp. Ele fez uma perguntinha que é uma, meio que uma crítica, vai, mas é bom a gente ter os dois lados. Que é o seguinte: sobre a qualidade das peças. Pelo que eu vi, eu não comprei, então eu não posso falar por mim, eu falo pelo que eu vi. É, o Batman do Ed Barris teve uma, muita reclamação. Encaixe, é, não funcionou muito bem. Eu não sei. Eu não peguei ela em mãos, estou retratando dos outros. Tem um controle de qualidade muito rígido, ou tem algumas peças que tem que sair rápido? Como funciona essa questão para sair tudo padronizado? A gente sabe que a pintura é manual? Como funciona? Cara, a gente tem lá na fábrica algumas pessoas que trabalham em uma equipe de controle de qualidade grande. É, a gente, muitas vezes não eu, né, mas a gente tem pessoas aqui do Brasil que visitam a fábrica, é que agora não né obviamente, mas assim visitam a fábrica constantemente para participar desse controle de qualidade o que acontece às vezes uma peça ou outra tem alguma, um número de problemas maior, eu confesso que eu, não, eu, eu ouvi algumas reclamações do Batman Dead Barrels é, com relação ao encaixe, mas eu não, não foi nada fora do normal, dentro da porcentagem que a gente já imagina de problemas que, que a gente possa ter, né? A gente tem esse número, né? É, a gente faz as trocas, galera que compra no um site da Iron pode ficar tranquila, a gente troca ou faz o estorno ou faz o reparo, dependendo da situação. É, mas a gente tem sim, a gente está cada vez mais investindo mais dinheiro nisso. Que a gente sabe que é o ponto crucial do, do nosso negócio é o controle de qualidade. Agora, isso que você perguntou de ah, tem peça que tem que sair mais rápido, porque não sei o que. A gente não, não. É lógico que tem peças que precisam chegar, por exemplo, os exclusivos da Comic Con, né? Elas têm uma data exata para sair, né? Mas a gente antecipa todo o projeto pra gente poder ter o mesmo tempo de controle de qualidade das outras, das outras peças, né? Inclusive uma reclamação que eu ouvi muito do Ed Barrows que até me espantou foi o fato da galera reclamar que a capa dele dentro é lilás. E quem conhece o desenho do Ed Barrows e essa fase do Batman Sabe que nos quadrinhos a capa ele é lasca por dentro. É, tem muita é, reclamação. É, também, a, a galera. Quando eu falo e que o povo conhece, reclama né? de tudo, não acreditam. reclamação. Né? Depois que o Pernizila fala, o pessoal acha ruim. Tem muita reclamação. Tem, tem um grupinho de pessoas. Eu, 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 eu fico vendo os vídeos do Pernizila. É, eu, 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 eu morro de rir, cara. Porque o Pernizila é um ranzinza maravilha. Ele mexe a bronca, mas tem um grupinho de pessoas. Que reclamar não é errado. Tem gente que falar, mas a gente paga caro. Tem que reclamar Pode reclamar, lógico. Mas tem, tem que reclamar mesmo. Tem que ver problema. Em Mas tudo não também. de coisas que não existem, né? Reclamar ah, de sim, tudo, sim. Mano, Tudo, mano. É, tudo. O uau. cara reclama e compra. O cara reclama e compra. É até quer ser... <laughs> Quem desdenha quer comprar. Ô, Barcelona, oh. eu vou te mandar uma outra perguntinha aqui, já eu deixo o Jarbas falar aí. Porque eu tenho bastante em vídeo, senão vai ficar uma live muito grande e depois a galera não assiste. Então eu vou te mandar mais uma pergunta. Na verdade, são duas perguntas da mesma pessoa, então são dois vídeos. Vou te mandar uma, você responde, depois eu mando a segunda pergunta dele, que eu quero rodar a pergunta de todo mundo hoje. Beleza? Vai beleza! Fala meus amigos do Café com Bonecos, prazer estar participando aí. Queria dirigir a pergunta meu também, amigo Marcelo Bassoli, em relação às projeções das importações de peças 1/3, que a Pisitor já vem trabalhando muito bem. É, trouxe recentemente o Batman Rush em parceria com algumas lojas, como a Fantoia Limited Edition. eu queria saber se tem projeções de trabalhar ainda com essa escala grande, é, que a gente sabe que tem esse nicho de segmento de colecionadores, alguns colecionam só escalas menores e outros maiores. Eu queria saber é, como é para vocês trabalhar com essas escalas maiores que demoram um pouco mais para vender, se vocês continuam apostando nisso, em vista que vai lançar agora o novo Batman Rush. Da Beta Cave Edition E a galera já tá na hype de adquirir E é legal o pessoal saber aí Qual que é A ideia da importadora oficial é, para ter essas opções de compra Valeu, fala um pouco Boa, Gabriel Rissi Campeão de Jiu Jitsu Brasileiro de alguma modalidade aí De algum Campeonato, não sei como que é Gabriel Risse Esperar o o Bassoli ouviu a pergunta, pessoal. Vocês também deixem as perguntas aí. A live vai ser um pouco mais demorada hoje. E Mas deixem suas perguntas aí para o Bassoli. Tem uma galera assistindo a gente. Mais de 80 pessoas. Ah, muita pergunta. O Bateus, o Jarbas e o Musano vão separar, galera, as perguntas aí do chat. Os que deram não vai dar para ler de todo mundo, tá? Re Recebi aqui a pergunta do, do Gabriel... Desculpa, te cortei. Não, desculpa. não, pode ir. Pô. Aqui todo mundo corta todo mundo. Um, um abraço aí pro Gabriel. Cara, a, a, a linha 1 para 3, a gente normalmente ela, a gente faz uma ou duas por ano aí na Iron, né? Da, da DC. Então a gente. Agora o próximo lançamento é o Hawkman, que, na minha opinião, ficou uma peça maravilhosa. E a gente mostrou na CCXP o Coringa. O Joker, um para três também, já, né? Então. É, e esse ano a gente vai mostrar também uma ou duas aí novas peças um para três mais para frente. E com relação a de outros fabricantes que a gente trouxe aí da Prime One e tudo mais a gente continua com a parceria, a gente vai continuar trazendo aí principalmente essa do Batman Rush, aí, Rush que você falou. É, Batman é um personagem que vende muito bem sempre e é lógico que é para um número bem mais limitado de colecionadores. Mas a gente não não abre mão da, da, da escala, não. A gente vai continuar fazendo sim. E tem uma outra pergunta, Bassoli, da mesma pessoa. Essa é a pergunta mais polêmica. Mas na verdade eu não considero polêmica. Foi um fato que, segundo as postagens, aconteceu. Não sei se chegou aos ouvidos de vocês. Claro, você responde. Aí, caso você queira também, tá? Mais uma do Gabriel Risse. Vai! Falo eu queria aproveitar a minha já reconhecida insolência e ser o primeiro participante a participar duas vezes aqui em vídeo. É que eu esqueci de uma pergunta, cara, que acho que interessa a todo mundo: é sobre o Hawkman. Todo mundo tá louco nessa peça, talvez a melhor peça já feita pela, pela Iron Studios. E por conta do coronavírus aconteceu esse atraso. Queria saber se já tem alguma previsão de quando vai chegar, alguma luz para quem tá doido nessa peça. E sobre ela também, aconteceu uma polêmica muito grande. É, teve uma pessoa que recebeu essa peça que, quebrada e teve uma resposta de uma pessoa da Iron Studios, uma tal de Gabriela, mandando colar as peças. Eu fui uma das pessoas que fez a reserva garantida na loja e sei que pô não vão ser fabricadas mais que uma peça por pessoa. E se a minha peça chegar quebrada, é, a Iron Studios vai me ressarcir, e vai me dar uma nova ou ficaria sem? É, a gente vai contar com a sorte ou a empresa de alguma forma vai poder nos garantir alguma coisa? Queremos ontem ou não eu lembro dessa treta aí. você lembra musa depois você via perguntei lembro lembro sim falaram muito disso aí mas eu acho que foi hackeado mano eu também acho cara eu acho que foi fofoca isso aí viu não tem como o cara vai responder para mandar colava é Enquanto ele responde, vou deixar as fotos passando do gavião para vocês. Ó, oh, é, então a outra pergunta, do Gabriel, eu tinha falado já um pouco sobre o Rockman. Ele, ele estaria para chegar, né? A gente fica nessa, nesse, nesse dilema, é, se vai chegar, se não vai chegar. É, enfim, não, a gente tá esperando. Tem que normalizar as coisas. A gente nem sabe, por exemplo, se se sair de lá da China quando chegar aqui como que tá a, a alfândega, enfim, cara, tá, tá tudo muito incerto, a gente não tem muita informação a respeito sobre isso, mas ele tá, ele ficou pronto, né? Inclusive que aí é o resto da pergunta, é, teve já algumas é, algumas não, em outros lugares do mundo o pessoal já recebeu é, esse fato, eu eu ouvi mas eu confesso que eu não não cheguei a, a ver se isso procede ou não, mas assim, independente se procede ou não, o nosso a gente tem uma política muito clara com, com o consumidor quando ele aborda a gente numa numa num fato desse. Então, por exemplo, se o cara aí a tem vários cenários, né? Às vezes a pessoa fala, ó, oh, chegou quebrado, né? Eu quero trocar. Aí a gente troca. É, isso é a primeira coisa que a gente oferece, é a troca. Às vezes a gente, é, dependendo da peça, não tem para trocar. Ainda mais se, se é uma peça já um pouco mais antiga, né? Já faz, sei lá, um mês que a peça está no mercado. Aí provavelmente é mais, mais difícil de conseguir a, a peça de posição, né? Aí a gente oferece sempre o um estorno para o cliente, né? Então, se o cliente não quiser... É, não tem como trocar ele manda a peça de volta pra gente ou destrói a peça também isso pode acontecer dependendo pode, pode. Da, da, da do estado da peça e tal e da onde é o cliente né é, a gente isso mais lá fora tá aqui no Brasil a gente normalmente pede para devolver a peça mas tem muita mas, às gente vezes o com cara também viu tem muita gente com uma fé que pega ali Quebra, não sabe montar, quebra e liga. Ai, não. Então, aí tem, aí tem a galera que assume, realmente, fala, ó, oh, fui tirar da embalagem e quebrei. Como é que eu posso reparar? Né? Isso acontece muito também. O pessoal pergunta, como que eu posso reparar? Caramba. Né? Quando o cliente oferece essa possibilidade dele fazer o reparo, a gente indica, sim, é, fala, ó, oh, existe a, a, a Super Glue aí, aqui a gente usa... É, tech Bond, Gorila Glue, depende da, da cola, que é uma cola que adere muito bem no Polistone. Eu, quando quebro peça lá na, na Iron, porque eu quebro peça na Iron, manuseando. Eu, <laughs> é, a, a, imagina a gente preparando a CXP e o protótipo cai no chão. Acontece. Nossa, mas tem reserva. E, mas e, a gente tem... Precisa, e a gente precisa arrumar. Protótipo não tem reserva, né? tem um. Ah, um? Então, assim. <laughs> é. Então, assim, quando o cliente deixar bem claro aqui, quando o cliente se ele se disponibiliza, se ele dá essa abertura de, ó, eu não quero ter o trabalho de mandar pelo correio de volta, eu gostei da peça, só tá quebrada aqui, eu posso arrumar, ou eu posso mandar. Às vezes o cliente, ah, eu posso, eu, eu, eu tenho, eu conheço uma pessoa que faz o reparo, vai ficar tantos reais ou tantos dólares, sei lá. A gente vê a possibilidade ou não de aceitar essa sugestão do cliente. Então, é tudo muito aberto, cara, esse, esse relacionamento cliente-nosso atendimento ao consumidor. É uma conversa assim: cada caso é um caso, a gente não tem um protocolo, ah, é sempre assim, é sempre assado, porque a gente não sabe. Eu, é, se, o, se o cara falar, eu posso arrumar, eu não quero ir no correio, mandar devolver. Por exemplo, vou dar um exemplo que aconteceu recentemente: uma pessoa falou que um, um, um dos braços extras do Darth Vader estava repelindo. O Iman era tava com a polo igual e oh, tava contra. repelindo e ele só viu agora porque como tem várias opções de braço ela como tem várias opções de braço ele não testou todas e só viu ainda. esse daí agora Entendi. esse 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 a gente tem um grupo de meios lá que o pessoal do sac manda para gente Pra gente de vez em quando ficar ciente do que acontece e chegou esse caso. Então, por exemplo, o cara falou, meu, a peça tá linda, eu não quero devolver, eu não quero trocar, eu não quero nada. Eu só quero reparar. Então, depende muito. Pode ter acontecido no caso, o cara falou que ah, eu quero reparar, e aí a pessoa sugeriu a cola, enfim, mas é que é, dependendo da situação, é impossível a cola funcionar, né? Não é todo caso que, que é. Que é, é, ainda mais se lascou a tinta, aí não, Sim, aí não tem como. Então, enfim, é, o que eu posso dizer para vocês é que qualquer problema que vocês tenham com a peça da Iron, entre em contato lá com o nosso saque que a gente vai tentar resolver da melhor forma possível. Não, isso é verdade. Tem vários casos nos meus grupos que a galera vai, sempre trocam ou dão parecer. Teve um caso que tá até em andamento do Coobsidian. O rapaz comprou o Coobsidian, vendeu, e o... a pessoa que comprou. Vendeu de novo, chegou para a terceira pessoa, Tava sem a base preta. A base preta. E ele falou: Poxa, não vim com a base. Chegou para primeiro comprador, ligou na área. A área falou: É, realmente já teve outro caso desse aqui. E a gente vai vai ver o que, que faz. Então, sempre tem o um retorno mesmo. Jarba Junior. É o que, eu, o que eu falo é isso. Recebeu com problema, entre em contato. Isso aí, galera. Quantas pessoas aqui, ó? Temos umas, mais de 80 pessoas assistindo a gente, que bacana. E a galera do começo ao fim, Léo Batista, o Fran tá fazendo as perguntas. O Fran acho que tá bêbado hoje. Eu não vou ler, Fran. Essa eu não vou ler. O Elton Nascimento, Fábio Francisco Cabral, Jarba Júnior do colecionismo. Manda aí pra gente. O que, que tem de bom aí? É interessante é que a estava falando a respeito aí das peças, né? Que o pessoal é exigente, exigente exigente, tinha gente reclamando da fumaça que não tava no cachimbo do Gê, eu nunca vou conseguir digerir não, isso. Não, mas isso aí é fofoca, né, gente? Puta que pariu, sério, que o, o cara reclama de tudo. A, o cara viu a foto preta, o cara viu a foto com fundo branco. O cara acha que a peça tem que vir com a foto de arte conceitual. Qualquer com Qualquer... Qualquer... Qual a fumacinha mas, do, do cachimbo. Mas A que vai vir raio brilhando também. É. Não, eu falei para isso, eu falei, galera, deixa eu, não... eu avisar uma coisa para vocês. Na tempestade não vai vir raio, tá? Só para vocês ficarem cientes da situação, pelo amor de Deus, não recordo. Vamos lá. O Fran fez uma pergunta, e eu é. tinha pensado nessa pergunta lá no início da semana também, já a respeito de, de, dessa entrevista aqui com o Bassoli. Bassoli, como é que acontece o nascimento de um projeto até ele chegar na mão do consumidor? É, quem é que decide o que vai ser produzido e como se tem essas ideias? É uma reunião, é um brainstorm, é votação dentro da empresa? O que é que acontece para que aquilo chegue até vocês? É, é, exatamente isso que você falou, é uma reunião. É, a gente tem uma equipe de produto que, da qual eu faço parte também, e, e tem outros profissionais. É, a gente é, eventualmente, normalmente isso a gente faz no começo do ano, tá? A gente, em janeiro, a gente senta junto, faz o cronograma para o ano inteiro das peças e como, quais que a gente vai fazer, quando a gente vai fazer e quando a gente vai divulgar elas, tanto por fotos ou em eventos e tudo mais. É, obviamente, a gente tem, quando tem os filmes, a gente também se baseia muito pelos filmes e tal, é, a gente está sempre em busca de novas licenças. Então, às vezes tem, a gente tem uma equipe de, de licenciamento também que fica indo atrás de, por exemplo, a galera, ah, vamos atrás de Thundercats ou Caverna do Dragão, né, para ir pegando essas. E aí, quando a gente tem a licença na mão, a gente senta e fala: bom, o que, que dá para fazer de Caverna do Dragão? Ah, eu acho que a gente podia fazer isso, isso, isso e tal. Aí a gente passa para o pessoal de conceito. A gente tem uma, uma equipe de conceito que faz os desenhos lá e eles. É, a gente analisa esses conceitos, é, aprova e aí manda para aprovação. Aprovou o conceito, quem aprova é a licença, tá? Então aprovou esse conceito volta para a gente, a gente começa a desenvolver a escultura da peça. Aí a gente termina a escultura, a gente aprova ali internamente, manda para aprovação da licença novamente. A licença aprovou a escultura. A gente manda para produzir o protótipo. Aí, beleza, produziu o protótipo, pintado com cor bonitinho. A gente fotografa e manda para aprovação novamente, que agora eles vão aprovar o protótipo com cor. É buraco, Aí aprovou, é... Be... A aprovou, beleza. A gente faz um ensaio de fotos, que é esse ensaio que vocês veem aí no Instagram, Facebook, nos sites. Só que antes a gente manda as fotos para aprovar também. Então, tem todo esse processo aí, aprovou a foto. Tá beleza. Aí, beleza. Começamos a produzir. Aí nosso, nossa equipe lá da fábrica, controle de qualidade e tudo mais, os caras analisam, desenvolve, ele a gente começa a desenvolver a embalagem. A embalagem também passa por aprovação. Caramba, cara. E aí aí aprovou a embalagem, basicamente tá feito o produto. Aí ele é produzido lá, a gente começa. A, a, aí nessa etapa a gente solta a, as imagens oficiais, as pré-orders e tal, né? Para receber vendas do mundo inteiro. Aí, de acordo com essas vendas, a gente faz a nossa, a, a nossa estimativa de, de tiragem e nossa. produz. Isso esse aí? projeto, desde a ideia inicial até ela chegar aqui no Brasil, demora de oito meses a um ano, de, dependendo da da complexidade do, da peça, né? Uhum. Ou, ou, às vezes uma peça um três demora mais. Enfim, de, depende muito de, de, do tempo de aprovação da licença. Então tudo isso é, é levado em consideração. E também tem sempre aquela coisa. Às vezes a gente está tá lá, sentado, trabalhando, é, tem uma ideia, ou vê algum comentário no Facebook ou no, no Instagram e tal. Pô. Talvez esse produto seja uma boa ideia, esse personagem seja uma boa ideia e a gente leva para debate. Olha aí, Todo pessoal. mundo lá pode dar ideia. É, desde a galera que faz o tratamento das fotos, que que fotografa, que filma, que esculpe, que pinta, que vende. É, a, todas as ideias são bem-vindas lá. E a ideia que mais tem aqui hoje. Estão falando para vocês fazer Street Fighter, Mortal Kombat. Ter King of oh, Fighters. Mortal Kombat vai ter. É... Opa! Opa! Irmãs Galvão, Titãozinho Chororol. O pessoal quer um pouquinho de tudo, cara. Pessoal Tem um... spawn também. Spawn. será que é, vai es... vender? Spawn não dá, porque é do McFarlane, né? A licença é a, a empresa dele que faz, né? Ah, entendi. Basole do céu, cara. Tá muito bom esse papo aqui, tá muito bacana, tem muita pergunta. Eu vou terminar. As... eu tem uma pergunta minha. Manda então, vamos. O Bassoli quiser, a gente vai ficar minha. até amanhã aqui. Vai não isso. sei se o Bassoli lembra. Não sei se o Bassoli lembra. Hum. Mas eu encontrei ele na CCXP. Hum. Troquei ideia com ele. Conversei com ele. Deu um abraço. E aí, <laughs> e aí eu falei com ele sobre uma opção. Porque existe a opção de cartão de crédito, o cara vai lá, passa o cartão de crédito e fica pagando parcelado depois que ele recebeu a peça, fica pagando parcelado até quantas vezes ele parcelou. Eu pensei numa forma, não sei se foi só eu, que pensei se todo mundo pensa de pagar antecipadamente, por exemplo, eu faço uma reserva de uma peça ou eu vou fazer um caixa na área, vou pagando, vou pegando esse gerinho que sobrou, vou jogando lá na área para que quando a peça está aí eu já tiver que pagar menos. ou já ter pago a peça por exemplo essa a, a, a X Men ou Sentinela que é muito caro né o cara assim né é uma peça muito grande tem muita coisa então assim eu vou pagando ela agora para quando ela sair eu tiver um valor menor ou já ter pago ela é uma opção que a Iron não pode possibilitar outras lojas podem é, possibilitar é uma coisa viável funciona isso ou você acha que não seria tão viável assim olha eu lembro é... a gente conversou disso e acho que eu te falei na época que o problema aqui no Brasil é a legislação do consumidor, né? Então, assim, eu não posso pegar o seu dinheiro muito tempo antes. Eu tenho um limite para ficar com o seu dinheiro antes de te entregar o produto. Eu não posso, por exemplo, abrir e ficar você pagando por seis meses e aí lá no oitavo mês eu vou te, te entregar o produto. Eu acho que é o máximo um mês. É um período bem curto aqui no Brasil. Lá nos Estados Unidos, isso aí é totalmente viável. Inclusive, a gente provavelmente deve instituir isso esse ano lá para o site Estados Unidos. Se eu não me engano, a site show faz isso já, faz tempo. É, mas infelizmente aqui no Brasil, é, por lei, a gente pode arrumar problemas se a gente fizer isso. Então é por isso que a gente não faz. Inclusive com as o esposas do falou do que é o Carnê do baú. É, engano, essa situação aí, Matheus, seria a questão de consórcio, tá? Eles teriam 30 dias após a quitação para a entrega do bem. E aí a Iron acabaria esbarrando nas questões de alfandegárias, liberação de, Exato, de produtos, esse tipo de coisa. Então fica realmente inviável no então, mercado nacional. O entrevistado que a gente, eu esqueci o nome dele agora, que mora em Portugal, ele falou que lá em Portugal é muito acontece muito isso. Ricardo Tem até um Catanhas. nome lá, ele falou. Isso, Ricardo. Que o pessoal vai pagando, vai pagando. Quando a peça chega, já tá pago. Ele só recebe a peça. Ele falou que lá em Portugal é muito, acontece muito disso. Mas aqui no Brasil, eu acho que vocês ganharia muito processo com, com caras mal-intencionados. No Brasil certeza. não dá não, cara. No Brasil se fizer isso aí, meu Deus do é céu, cara. Isso vai dar um bo do caramba. Ajudaria muitas pessoas. Ajudaria muitas pessoas, muitas mesmo, mas sempre tem aqueles espertão que ia é querer se dar bem em cima disso. Cara, é só e fazer o, é o seguinte. A ideia, a ideia de pagar antes é porque é o seguinte: você tem o dinheirinho, você vai juntando, você vai trabalhando e vai juntando. Tem o dinheirinho aqui. Aí daqui a pouquinho chega alguém, chega a patroa, chega a mãe, Sim, chega, o sobrinho, cara. chega. Ah, eu preciso de um negócio, assim. Aí você vai gastando, você, quando você chega na hora que a peça sai, você já putz, mano. Não, ah, tudo. apareceu um imprevisto aqui. Primeira coisa que o cara faz. Chamar o Will para fazer leilão das peças 1 para 10. A gente tem um grupo de leilão, Bassone. Né? Tem leilão é todo dia. Hora. Esse esquema de pagar parcelado, o pessoal pega lá do meu grupo de leilão. O nego paga em 5, 10 vezes, promissória, dá cachorro, vaso, dá tudo, troca de peça. Agora... Aqui... É parcelado pelo Musa. É, o Musamos também. Vou mandar a última pergunta de vídeo, porque aí a gente fica livre para finalizar. E também tem um convidado da semana que vem, gente, vocês vão adorar. O pessoal tá... Meu, tá? Meu celular tá... Até acabou Will? a bateria aqui, ó. Oi? Will, minha live travou. Será que é a minha internet ou a geral? A minha travou também. É, o... Uh... Que faz, hein, cara? Pera aí. Tá travado, tá travado. Pera aí, mas eu acho que isso aí é um buffer. Buffer, que fala, né? Travou, travou. Voltou. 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 É um buffer. Travou. Ah, mas que bom. A grande parte da live não tá travando. Vou mandar hoje uma pergunta em vídeo pro Marcelo Bassoli. Esse cara tá pedindo no chat de 5 5 minutos Pra me mandar a pergunta dele. Vai, Bassoli Beleza. Boa noite, pessoal. Boa noite, Marcelo. Minha pergunta é bem simples. Pernizila falou que o Renan criou a Iron para ter o, o diorama do Jurassic Park no quarto dele. Você vai ter as Sentinelas também no seu quarto? Né, cara, aconteceu agora isso aí. Peraí, é uma... O bom é que o som tá perfeito, isso é bom. É, abraço Emerson. Deixa eu de ouvir gente. O que era em minha internet. Vamos esperar o homem ouvir gente. Pra quem tá zoando aí, eu vou assistir hoje. Ó. Hoje. É, o é é bom assim. que o som tá perfeito. Isso é bom. E a, a é verdade, pergunta é, é ótima, vi, gente. É verdade, Matheus. Se eu tivesse a sentinela no meu quarto, o meu quarto ia ser uma mansão, né? É Cara, eu queria muito ter as sentinelas, mas eu tenho o um lado bom de trabalhar na Iron é que eu não preciso comprar as peças da Iron porque elas estão lá todo dia. A gente tem todas ali no estúdio, né? <laughs> então todo mesmo. dia eu vejo todas as peças que a Iron já lançou. E as sentinelas, com certeza, elas vão para lá. Então as eu não são... vou precisar ter elas no meu quarto. O é... que você... Eu, eu não vou, vou poder, vou poder ver todo dia elas lá no trabalho, que é onde eu passo mais tempo do, do meu dia é lá. Então para mim vai ser Vai ser bom poder ver elas lá. Bassolli. Me manda embora, onde eu posso mandar meu currículo, então, aí, é porque tá embaçado. <laughs> o Bassoli, tem uma perguntinha aqui no zap. A galera tá perguntando, por exemplo, no caso do Tony Stark, do Robert Downey Jr., se quando vocês produzem alguma peça do, do ator, do, do personagem, se vocês enviam uma peça como cortesia para ele, ou se já faz parte, se eles têm essas peças na, nas, na casa deles. Então, por contrato a gente tem é, uma quantidade que a gente envia para licença. Não. Então, para Marvel, para Warner, enfim, para todas. Bacana, cara. É, aí elas decidem o que fazer com essas peças. Não é, não necessariamente o Robert Downey Jr. vai receber uma. É, pode ser que a Marvel mande para ele ou mande para algum influenciador que ela acha interessante ou ponha Pessoal, na Disney, a Disney aqui do Brasil tem várias peças nossas no, no, no escritório deles. Não sei, alguém, se algum dia alguém tiver a oportunidade de visitar lá para alguma reunião, alguma coisa assim, vai ver lá as peças da Iron. Então, e, e mas assim, por contrato a gente tem essa, tem que enviar essas peças, mas a gente não envia direto pro pro, pro ator que fez o personagem. Não tem esse contato. Ah, quando acontece? Então, por exemplo. A gente conseguiu mandar uma peça do Spider-Man pro Tom Holland. A, falar, a, né? gente, a gente conseguiu enviar uma peça da, da Freira para a atriz que faz a freira, agora me, me esqueci, é, eu esqueci o nome. Mas aí é uma ação que a gente lá no marketing faz. Não é uma obrigação nossa, a gente manda e, porque quer. E na CCXP também, quando o Renan entrega, né? Ah, é. sim, a gente tem esse, essa vantagem, como a gente é sócio da CCXP. Quando vai alguma celebridade dessas, algum ator, atriz, a gente consegue quando a gente consegue encontrar, então por exemplo na última, o Renan encontrou a Margot Robbie e entregou uma peça da Alequina para ela, né? Bacana. Aí a gente foi consegue isso. fazer isso. E era um protótipo, era o único que a gente tinha e naquela <laughs> época e tal. Nada mas mais justo. Foi foi pro, foi para pessoa ideal, né? Não, foi primeiro, incrível. Né? é incrível. Pra gente é super super bacana. Inclusive eu lembro que o a gente mandou pro James Gunn, que é o diretor do Guardiões da Galáxia e tal, a gente mandou para ele aquele diorama do Guardiões 2. Ele, ele fez um, um vídeo, né? Ele fez um vídeo incrível assim, super legal. Aí a atriz que faz a Gamora comentou, falou que queria, foi bem, foi bem legal. A Evangeline Lilly também a gente conseguiu mandar pra ela a Vespa e ela adorou, fez vídeo. Olha o Tom Holland fez cara. o vídeo com a mãe dele, a peça 1 para 4. A 1 para 4, é, ah, é. 4, é verdade. Mas esse, todos esses contatos a gente fez porque eles vieram para o Brasil para a CCXP, né? Ô, Bassoli, tem uma perguntinha aqui. O pessoal falou... Antes, acho que teve algumas edições que você ficava com a cornetinha lá na fila dos exclusivos. Só tem mais 10 Apocalipse, só tem mais 10 Capitão América. O pessoal tá perguntando <laughs> aqui se nessa última edição... Você não teve vontade de dar o voadora em alguns na fila preferencial, que tava demais? É. O pessoal falou: tava demais. Não, não... O Edgar tá te mandando um abraço. Falou que tem uma foto com você. Edgar... Boa, boa. Manda um abra... abraço aí, Edgar. É... Cara, é, tem uma galera que gosta de tirar foto comigo lá. <laughs> Mas pode vir, que se... quem quiser, não tem problema nenhum. A gente conversa. Você é famoso, super cara. Super tranquilo. Eu, eu, eu gosto de conversar porque eu gosto é de liberdade. ouvir. Eu gosto, eu gosto de ouvir os colecionadores, a galera, o que vocês têm para dizer também. É, na real, desculpa, qual que era a pergunta? Se você percebeu ah, do o, megafone. O megafone não. da fila dos exclusivos. Você vê muito scalper lá dando monte então, de cara, é cara, assim... Então, o voadora na fila. Cara, a fila é um negócio super. Chegou primeiro, fica primeiro. É lógico que tem a questão do preferencial, que ela é uma questão legal, que a gente não pode proibir, né? Mas do, de alguns anos para cá, a gente tá resguardado pela lei ali, a gente só aceita quem tá dentro da lei. Então, gente que vai com criança de colo de 5 anos não, não pode. E pega no colo a criança com. <laughs> do, Se a 12 pessoa anos tá porta, ela é portadora de alguma necessidade especial, ela tem que ter um documento comprovando, a gestante tem que ter um documento comprovando. Então, assim, é, a gente tem um caixa especial para esse pessoal. Então. Não é uma fila que anda tão rápido, de qualquer jeito. Às vezes a, a fila da pulseira ela anda muito mais rápido que a do preferencial, por exemplo. E assim, eu no começo eu, eu ficava mais irritado com os problemas. Mas felizmente, principalmente nos dois últimos anos, a gente tem tido um número de problemas muito baixo ou quase zero. Eu não me lembro de nenhum ano passado, para ser bem sincero. Então a gente foi aperfeiçoando a fila e o jeito de vender eu acho que, que a gente conseguiu minimizar esses problemas aí, felizmente, porque era um momento tenso ali do dia, é que agora tá sendo um momento prazeroso ali de vender para vocês. E deixa eu te falar, eu acho que a tendência é diminuir isso, porque, ó, eu trabalho com um grupo de leilões, chegou muita peça, cara, muito apocalipse, muito cable, muito look para leilão, a galera começou, tipo aquele, aquela cena do Coração Valente, começou vendendo a mil... O Apocalipse, esperem! Começou a vender ah. 800. Esperem! Agora tá 750, é. a galera tá achando. Então, muita peça mesmo. Teve nego que tá, tentou vender por meses aí e já baixou o Capitão América o mesmo preço. Da então, tendência é Por cair. exemplo, o, o Pernizila, ele, ele, ele fala muita bobagem, né? <laughs> Mas ele fala duas coisas que realmente são são, são reais. Que é motu é vida, né? Sim. Que é sim. E ele fala que assim espera que toda hora vai para alguma hora vai aparecer uma oportunidade boa para você pegar aquela aquela peça que você não conseguiu que você está querendo é, a oportunidade acaba chegando eu já passei muito por isso quando na época que eu comecei a colecionar Cavaleiros do Zodíaco é, no começo eu era mais afobado queria ter logo a peça mas depois você vê que, se você esperar, vai aparecer um cara vendendo um usado em boa qualidade, num preço menor, ou um leilão, alguma coisa assim, e você vai conseguir a peça. Bassoli, mito ou verdade? Aquele obelisco do Guardiões da Galáxia? Ah, obelisco, obelisco, não sei pronunciar. Ele foi. Ah, só, chegou, só chegou 20 peças para o Brasil mesmo, você sabe dizer? A peça é rara. Ah, ó, não, eu não, eu não vou saber, eu não sei te dizer o número, Sim. né? mas com certeza não foram só 20 mito ou verdade Renan Pizzitoyes é seu tio estão perguntando aqui <laughs> coitado o Renan é mais novo que eu bicho é mesmo cara é essa essa aqui então deixa eu fazer uma pergunta Will arrebenta o João Brito, João Vitor Brito Brito tá maluco aqui no chat querendo saber quem que junta no diorama do Hulk Comics se você pode falar Boa que personagem pergunta que... vai Marcelo quebra essa vai cara Sei que vocês não gostam de adiantar, mas CCXP, que nem o Renan fez no vídeo do Perdina. CCXP. Fala essa pra gente. Cara. Ah, é o, é, o, é o espelho do banheiro. Vocês não falaram que ele tá, ele tá com a toalha de banho aí? É o espelho do banheiro. <risos> <risos> Olha, ele, tá, ele tá atento mesmo aos grupos, aí, Tá vendo? Tá vendo? Então não pode falar. Não posso falar porque não, não tá aprovado. Não tá aprovado. Não posso falar. Ah, mas ó, nesse verdadeiro ou falso? Verdadeiro ou falso? O Pernizila fala muita besteira ou ele fala alguma coisa que que vale? Não, tô brincando. O Pernizila é é um, é um dos poucos sábios aí do do meio do colecionismo é o Penizila. Porque o, a última pergunta. Pode falar, Matheus. A última pergunta o rapaz falou assim né porque o Penizila falou que o Renan o que o Penizila falou você não anota você passa para cima dá risada e vai embora. Por exemplo, ele fala que eu não pentei o cabelo Pô, lógico que eu pentei o cabelo ele Reinaldo tira, né? Gianecchini do colecionismo Ô Bassoli, <laughs> CCXP O pessoal tá preocupado, coronavírus é, CCXP é, essa, é, essa eu acho Que é a recordista de perguntas Aqui, cara, eu deixei pra te perguntar no, Perto do final O pessoal uhum. tá bem preocupado Cara, assim, eu, eu ah, Apesar da gente, como eu falei, a gente é sócio Da CCXP, mas eu não tenho Nenhuma ingerência na CCXP eu sei muito pouco sobre o, o dia a dia ali, né? Mas assim, é, é lógico que a gente está atento, mas ainda é só em dezembro, né? Então a gente espera, porque realmente se durar até lá, a gente vai estar tá numa situação terrível, né? Então a nossa esperança é que não é, não não precise ser cancelada, né? Mas a, mas é difícil dizer agora, muito cedo ainda. Muito cedo, né? Enfim. As vendas as vendas, elas estão programadas para se iniciar quando? Putz, eu não, eu não sei sabe, te dizer, né? viu? Ah, Normalmente não. é maio, né? Maio. É maio ou abril? Eu não, não tenho certeza. Não, bacana. Mas como eu falei, a parte CCXP eu não tenho muita, muita informação no momento. Ó, vou deixar agora o Matheus, o Musa e o Jarbas fazerem suas considerações finais. A gente está com duas horas de live, muito bacana mesmo. Fazerem suas perguntas finais, ler as perguntas do chat. A gente tem que dispensar o Bassor, senão daqui a pouco ele larga a gente aqui falando e tem que apresentar o convidado da semana que vem, que é especialíssimo também. Mas sabe que vocês podem perguntar do, do da CCXP, vocês é. podem perguntar pro, pro Pernizila, porque eu fiquei sabendo que ele vai substituir o Érico Borgo lá no Omelete. Também tava falando isso. Não mudou nada. Não eu, não fiquei, eu, nada. Fiquei, eu fiquei sabendo que ele vai substituir o Érico Borgo, então... Aí vocês podem perguntar para ele. Vamos ver as reações do Perdizila a isso. Ele tá. Pergunta o Bassoli se vai ter festa de final do ano com a polícia novamente. O <laughs> <laughs> que, que foi isso, Bassoli? Não, é, isso aí <laughs> A gente faz uma festa de fim de ano, todo ano, né? E a gente convida aí o um, um, um pessoal. E... e teve um ano que a, a festa durou até mais tarde e a polícia estacionou ali na frente. <laughs> Do, do lugar. lugar. pernizila tem que estar tá no meio, né, cara? Só pode, cara. E aí, mas, na, mas aí a gente ficou um pouco preocupado, achou que alguém tinha chamado a polícia. Eu não vou, eu não queria contar a verdade, porque vai acabar com esse <laughs> mito aí da polícia. Mas a, a, na verdade, quando chegou a polícia lá, a gente achou que alguém, algum vizinho tinha chamado por causa do barulho. E na verdade, o policial, os policiais falaram que não, que normalmente eles param. Ali na frente mesmo toda a noite para ficar admirando a vitrine da loja. Então era uma coisa que eles já faziam normalmente e naquele dia eles fizeram. É... Mas tinha gente, né? Nunca tinha ninguém lá e naquele dia tinha. Mas aí Eu como o Pernizila, o Pernizila gosta de aumentar tudo. Aí já virou a festa que a polícia foi lá da batida e tudo mais. Eu aposto que o Pernizila estava de sunga de texugo. Aquele aquela, aquela colete do He-Man com uma espada gritando é. na rua, O Pernizila ele, ele vai de, de camisa e aquela, sabe, pullover João Dória? Assim? Esse é o pessoal do Pernizila. Muito bacana, cara, muito bacana mesmo. Jarbas, lê mais uma perguntinha, Opa. faz suas considerações aí finais pra gente. A gente tem que encerrar, senão depois. A, a, apesar que a galera tá desde o começo aqui, obrigado galera. Deixa seu like aí no vídeo... Se inscreve no canal... Tudo isso que vocês já sabem... Que todo canal pede... Faz isso aí... Porque o Bassoli hoje aqui... é Uma honra... tá recebendo o Marcelo Bassoli... Obrigado mesmo... Vamos Be lá, Jarbão... Vamos encerrar isso aqui... Porque... Não vai ficar três horas de live, cara... Tá... Eu... Eu converso às vezes com algumas pessoas... Dentro aí do meio... Inclusive de dentro da Iron... E eles teriam dito algumas coisas... Mudança de postura da marca... Devido a uma certa reestruturação... Que está tendo dentro de todos os setores... Relacionado aos youtubers, relacionado aos criadores de conteúdo. É, tem alguma coisa, sendo esse burburinho é verdade, tem alguma coisa acontecendo aí em relação a isso? Bassoli, como é que tá essa questão aí? Cara, a gente reestruturou, do último ano para cá, a gente tem reestruturado bem a empresa. E contratando mais gente e tal. A gente, a, a ideia realmente é esse ano... É, primeiro, dar um enfoque no nosso canal de YouTube, que é muito fraco, né? não, não tem muito conteúdo, porque a gente fica no meio do caminho entre fazer um conteúdo em português e um em inglês, porque a Iron é uma empresa mundial hoje, e Sim. a gente não sabe se fazer em português tem muito sentido, mas ao mesmo tempo fazer só em inglês, enfim, então tem essas questões e além disso também é, focar mais nos canais de, de colecionadores aí para divulgar nossas peças e tal fazer outras parcerias a gente está assim nesse movimento mas ainda é muito embrionário é, vamos ver aí o que os próximos meses aguardam. a gente teve infelizmente que parar esse planejamento devido ao, ao coronavírus né então vamos ver vamos Você ver sabe o que, que... Mais a gente... Você sabe que o Jarbas está tentando vender o peixe dele, né? Aliás, você não conhece, Bassoli, o canal do Jarbas, Catálogo Geek, tem um, um review diferente, cara. Entra lá, ele faz um review diferente e ele conta a história até do sogro, da mística da, de tudo. Hoje tem vídeo, Jarbas, no canal? Eu lancei 30 minutos antes, né? Eu coloquei o do Cassian, ah, aí do og One. É, meu amigo, eu sabia que hoje ia é terminar tarde, o pessoal vai sair correndo para dormir para amanhã trabalhar, alguma coisa assim, aí eu acabar perdendo essa audiência. Mas ah, tudo eu, falei, ninguém inclusive... trabalha, eu Eu trabalho, filho. É... E aí eu falei um pouquinho a respeito do Diego Luna, inclusive, que foi o ator que fez o casting, como ele aceitou o papel, o fato dele de ter o primeiro personagem dentro do Star Wars a falar. O inglês puxado o sotaque hispânico que, não, que antigamente era só o britânico E o inglês americano Tá bem legal o vídeo, quem quiser aí dá uma olhada é que você não Bem bacana, Catálogo Geek Tem também outro canal de review Aqui com a gente também, que não tem concorrência É o do M Reis Geek Reinaldo e Renan Pise Do colecionismo aqui com a gente Muito bom, o Matheus Ele geralmente faz review só do que ele gosta Do que ele viveu, muito legal Você vê a alma do cara entregue nos reviews também tem vídeo, Matheusinho. Vai ter vídeo amanhã. Amanhã vou soltar o vídeo do, da Iron, uma peça da Iron, que é o, o Gavião Arqueiro da, do Endgame, que vai sair. Que o e sobre tá essa que questão do canal da Iron, eu dou uma ideia. Não sei se ela é válida, mas eu dou uma ideia que é o seguinte: faz dois canais, faz um inglês e um português. Não sei se é possível, mas eu acho que é melhor para você focar o seu público, porque às vezes o pessoal. Lá fora gosta de um, um nicho mais e o outro aqui no Brasil gosta de outro tipo de nicho, né? Por exemplo, Chaves, eu acho que é mais na América do Sul que pega mais. Então, para você distinguir os dois canais e chama o pessoal aí que é fã, canal grande aí, para fazer vídeos também. Eu acho que é uma boa para dar uma alavancada no canal. Já é uma boa, boa pedida, inclusive. Boa, musamos! Musamos tem promoção hoje, a galera te procurar lá no seu zap. Passa o seu zap aí, Musamos. Não, um... não fiz promoção nenhuma. Mas pode procurar promoção no Musa todo dia, mano. Isso, Só o Instagram... te lá no no tá? <laughs> Musamos. Pessoal, estamos chegando ao fim da live. Eu tô aqui pegando os, os Blu-rays do Senhor Anéis, vai assistir essa nhaca hoje. Eu quero ver ainda. Ah, o convidado não. me peitou não hoje, não. Cara. O convidado aqui não me peitou logo no começo da live, me desconstruiu. Eu tô meio tenso até agora. Mas queria Quero agradecer. Deixar... Pode falar, Jabas. Quero deixar claro para quem for do grupo de leilão do Will que ele vai começar a assistir Senhor dos Anéis só vai ter leilão segunda-feira. Só <laughs> na quarta, velho. Eu vou, cara. E eu ó, assisti mesmo. Tá aqui, ó. Um. Bassolli, um vai. São capuzos. Faz o canal da Iron lá, mas não chama Pernizila, não, que só vai descer, viu? Sai fora com Pernizila. pessoal que tá com a gente. Pernizila tá famoso, velho. Os caras lá na CCXP não deixam o cara respirar lá. É foto toda é. hora. Eu tava gravando com ele, tava gravando com ele, eu, eu tive que parar a gravação umas três vezes que tinha que tirar o foto. É famoso cara. mesmo. Se alguém ele consiga, fica com aquele. Ele faz aqueles vídeos com aquele ar de coitadinho, né? Ah, é hoje, impressionável. <laughs> Zé do Caixão é o Tadeu. Ele tá causando aqui na no, no chat aqui, cara. Ele e o Fran, cara. Eles estão causando. Mas, pessoal, desculpa cortar, mas ó. Agradecer a todo mundo que participou, que tá aqui no chat, que mandou pergunta, não deu para ler todas. Infelizmente muita pergunta, acho que bateu o recorde de perguntas. Agradecer ao Marcelo Bassoli, gentilmente aceitou o convite, gentilmente respondeu as perguntas, muito difícil falar com ele, mas tá aí. Marcelo Bassoli, vocês pediram, conseguimos. Graças a Deus a transmissão só teve um probleminha. Bassoli, Foi obrigado boa. mesmo, cara. Quer deixar um recado final aí pra galera? Cara, queria agradecer vocês aí pelo bate-papo, pelo convite. Pedir desculpas aí pelas uh, o adiamento. Aí a gente tentou marcar várias vezes, mas teve, eu tava viajando, aí depois teve aniversário da minha filha, enfim, mas a gente conseguiu. Se quiser chamar outra vez aí mais para frente, a gente, a gente vem aqui fala mais um pouco. E um abraço para todo mundo que acompanhou aí o chat. Depois eu vou dar uma olhada aí também. E para quem mandou as perguntas e tudo mais, um abraço aí para todo mundo aí, pro Jarbas, Renato, Matheus. Você aí, o Valeu, obrigado mesmo. Valeu, e olha só quem vai estar tá aqui semana que vem com a gente, galera. Olha no vídeo. Oi, galera do Café com Bonecos, tudo bem? Aqui é o Márcio, Un, criador dos Minicô. E na próxima semana eu vou estar aqui para gente bater um papo sobre bonecos, sobre desenho. E é isso aí, até a próxima semana. É Márcio um outro grande nome do colecionismo com a gente na próxima quinta-feira. Seu amigo Basoli. Ah, o Márcio ele trabalha com a gente lá. É né? Aí, ó, Márcio um, ele é o criador dos minicos, gente fantástico. Outra pessoa difícil também, mas conseguimos. Márcio um vai estar tá aqui com a gente. Vamos conversar sobre o minico, sobre gente o gente finíssima, gente finíssima mesmo. Eu tive o prazer liguei algumas vezes para ele conversando bastante. Márcio um com vocês semana que vem. Bassoli, obrigado. Jarbas, obrigado. Musa, obrigado. Pessoal...